CG Amador. Quem quiser quentinho ainda tem no bar do Velocross, ainda tem, tá em promoção, né, Rogério? Categoria CG Amador, um gate de prêmio pra eles, vem a categoria mão direita colada, gate dispara valendo, valendo. Vamos ver quem faz o rolling shot. O rolling shot é a Genozinho na número 94, Alzanil do top 2. A Genozinho é o líder da prova, Alzanil, segundo, terceiro é o Zé Mário Pé Motor. Ele que traz o emblema da motor do Albuquerque. Quarto no Samuel. É o quinto, sexto. Aí o Emanuel Badinho Gás já vai entrando na batalha para ver quem vai pro top 6 brancos. Branco Motos não larga bem, vai recuperar. É a categoria amador na pista, Genozinho lidera a categoria, vem trazendo aí a 94, ele que traz a Mossoró Cap Branco Motos. A Genozinho é o nome dele, é o nome do líder. O top 2 é o Macalense, o Zanildo, traz aí o emblema da Cuca Motos, Robinho Motos. O top 3 é Zé Mário Pé Motor. É a Preparações, é Quinto Voador, é a Zé Albuquerque. Varado, meu amigo Varado. Um abraço aí pra Varado e todos que faz a Giro Forte. Um abraço, meu irmão. Traz aí o top 3. É Zé Mário Pé Motor no meio do primeiro pelotão. Quem é o quarto é o LT Pinturas, Zé Decor, Envelopamento, Zé Lucas Samuel. O quinto ali é o atleta Jefferson. Ele que ganhou. Ele que ganhou, não foi. Ficou em top 2, uma vez ali pra tentar colocar a máquina nos 5 primeiros. E irmãozinho é Branco Motos. Até o momento aí, a categoria de rola assim com o Emanuel Botinha na oitava. Olha, Zezé, quero aí agradecer aos chefes de equipes e mecânicos pelo respeito de hoje, viu, galera? Brigadão, irmãos, brigadão. Estamos muito felizes, né, Rogério? A galera respeitando aí o limite do pitline. Aqui é o Genozinho. Ele que largou na ponta, que traz aí um pneu Mossoró. Você não tem motor, tem uma esplanada aqui que não foi legal para ele. Na esplanada dele, ele vai agora para a quarta colocação. Porque o terceiro ali agora é o garoto Lucas Samuel. Enquanto isso, a Genozinho vem para abrir mais uma volta. Alô, meninas, vem pra cá, garota. Categoria F já vai se preparando e vem pra cá. Aí o atleta Genozinho, ainda mais líder da prova. Osanildo chega nele ali tentando colocar a bike. Osanildo tem ali o ProLink ali solto, não entendi. Porque o segundo pelotão é puxado pelo Lucas Samuel. Cenário, Jefferson, Rodinho Gás e irmãozinho. Branco Motos, peças de acessórios, passa por aqui. Categoria Amador CG, depois é a VXF. Aí vem as aventuras. Aí vem a emoção da Iniciante Nacional com os 14 melhores. Piloto lá com problema foi o Jefferson. O Jefferson teve problemas lá e vai ali tentar recuperar, perde várias colocações e o atleta meio assim. Enquanto isso, o Agenozinho vem voando baixo, vem fazendo ali o seu dever de casa, atleta que traz o pneus Mossoró Cap, traz também a Branco Motos. Agenozinho é o nome dele do NMX. Alô Varado, oficina Giro Forte, um abraço, meu irmão. Tá aí com o Zé Mário Pé Motor. Varado, vem pra cá, vem pra cá. Chega, meu querido. Categoria é CG Amador, a liderança nacional é a Genozinho. O top 2 é o atleta Alzanil. Jefferson que perdeu ali dianteira, vai exatamente tentando recuperação, ele que estava no primeiro pelotão, enquanto o Varado agora é pressionado pelo Bodinho Gás. Varado agora briga com o Bodinho Gás, pega esse aqui, equivale a quarta ou quinta colocação. Aqui é o top 2 é o Zanil, passou o líder. O top 3 é o Lucas. O quarto colocado é o Senai, o quinto é o Bodinho. E aí o irmãozinho no 80 é o top 6. Irmãozinho que tem preparações. O Pivete é a marca. Aí Branco Motos, peças de acessórios.
Olha, a moto Agenozinho deu uma engulhada aqui fazer com o Mato. Adelson Nildo veio limpar na pista. E vamos ver o MX, porque já abriu a placa de penúltima. Zé Mário P-Motor ali mostrando a 18 ao garoto Lucas. A posição que era do Zé Mário, ele mostra ali no Mercuete. 18 da vida na prova. Enquanto isso vem para abrir a placa de última volta. A Genozinho, o nome dele é Branco Motos, é Mossoró Cap. Vem pra ver, é só trazer pra casa, garoto. O top 2 é Cuca Motos, é o Robinho Motos, é o Macarense Osanildo. O top 3 é o Lucas, pode ir um gás agora, é o quarto toque Guidão com Guidão. Pode ir um gás e Zé Mário pelo motor, literalmente, Guidão com Guidão. A placa de cima, volta para eles e o líder vem ali. Vem no centro da pista de ponta a ponta de Rolling Shot. Já pode quadricular. O nome dele é Agenozinho, campeão da categoria. Seja amador. O top 2 é o Macarense Osanildo. Osanildo, top 2. Vamos ver ali o segundo pelotão. Pode ir o Regis Zé Mário. É pega pela quarta. O top 3 até o momento é o Lucas. Vamos ver, pode ir o gás usando a inteligência. Vamos ver quem é o top 3. Olha para o gás. Oh, Lucas Samuel. Terceiro, quarto, Valguinho. Quinto, Zé Mário. Sexto, Irmãozinho. Sétimo, Jefferson. Oitavo, Branco Motos. E o nono é Manuel Botinha. Se quiser, Zezé, não precisa.